Oi, gente, então, tô fazendo vlog, né? A gente tá no final de março, tô indo pra mesa da minha melhor amiga, vou gravar lá. E amanhã já é Páscoa, então. E abril já vai começar o Veda, né? Então esse vídeo já vai, em abril, já vai pro especial do Veda. Fiz uma make bem rápida, né? Eu não gosto de me atrasar, já estou com o meu. Já estou com o meu look pronto, né? Meu quarto está um pouco. Meu quarto está um pouco bagunçado, mas vou mostrar meu look pra vocês. Esse aqui é o meu look. Meu sapato. Isso aqui é coisa pra loja. Então vou deixar aqui no box de informação o link da loja, vocês já compram. E eu que atendo vocês, tá? Então vejo vocês daqui a pouco. Então, gente, esse ano eu decidi comprar pra gente aqui, né, pra experimentar o ovo de sushi. E tava muito difícil de achar nos outros anos, aí tem uma cidade aqui próxima a mim que tava vendendo, e aí eu decidi encomendar. Que é esse aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. O meu medo é cair. Aí veio o kitzinho, né? E veio o bombom, serenata de amor. Só o ovo foi R$ 79,90, mais a entrega que foi 15, ao todo R$ 95, assim, na média. Agora a gente vai comer. Agora a gente vai pra parte mais importante, que é comer, né? A gente vai comer de alce ou de gato? Ah, na boca. Aí vai sujar tudo. Tá bom, mãe? Não tá muito. Volta, volta. Comi só arroz. Gostoso. Assim, valeu a pena porque a gente queria provar. A produção tá me olhando aqui já querendo comer. Pera aí, rapidinho, produção. Assistindo série aqui em casa, tá sem internet, né? Aí tô usando o que? 5G, né? Obrigado, oi, né? Que a internet tá uma droga, já tem um tempo, mas agora nem mensagem no WhatsApp vai. É isso aí. Então a gente também reclama aqui dos serviços. Pra você ter noção, tive que pegar, quer dizer, minha mãe teve que pegar o telefone da vizinha emprestado pra gente poder ligar pra Oi. É, e até onde eu tô sabendo, a Vivo teve alguma coisa, que nossa operadora é a Vivo, né? Minha e da minha mãe, do restante da casa. E teve alguma coisa hoje na Vivo que não tá funcionando. Não sei o que que houve assim especificamente, mas alguma coisa assim não é muito boa não, pra não tá funcionando a operadora. E é isso, eu vou passar aqui, né, assistindo série, tendo que já fazer a programação do Veda, né, gente? Já, né, vocês já estão vendo o Veda. Então o Veda já começou com o pé direito, né? E é isso, eu espero conseguir, gente, concluir o Veda, porque eu adoro essa questão de fazer os vídeos, né? No mês de abril ou de agosto, né? Como se diz o Veda. Mas alguns anos eu tenho falhado em si, outras vezes eu nem. Eu penso em fazer e não começo. É porque a porta aqui da minha sala tá aberta. Porque a minha mãe foi devolver o telefone pra vizinha. Então eu quero, né, conseguir concluir o Veda e possivelmente fazer um Veda em agosto também. Então falo com vocês depois. Aparentemente
aparentemente vocês só veem comida nesse vlog, né? Eu ia lembrar agora, gente, sejam amigos dos vizinhos de vocês. A minha vizinha já é amiga da gente, né? Não é só porque é vizinha, mas ela trouxe torta de limão e banoffee, né? Pra minha mãe, né? Porque eu não curto muito. Aí, pra minha mãe, né? E é isso. Sejam amigos dos vizinhos de vocês, né? Tenham uma boa relação, né? Que é muito importante. Então, gente, nesse meio tempo, mais algumas coisas aconteceram em si. Boas, tá? Tá, eu vou atualizar vocês agora desse meio tempinho pra cá. Meu pai e minha madrasta vieram, né, pra dar chocolate de Páscoa pra gente. Minha mãe saiu porque ela precisava... Tira essa barra. Vou contextualizar aqui um pouquinho mais ainda do que aconteceu, né? Eu já vou tô me preparando pra dormir. Vou falar mais um pouquinho de algumas coisas que aconteceram, né? Assim, já tô me preparando pra dormir, só vou dar uma arrumada aqui na minha cama e vou dormir, porque já é bem tarde. E esse vídeo já vai no dia primeiro, né? Que é o primeiro dia do Veda. Eu espero editar e postar, porque a internet ainda tá uma droga aqui na minha casa. Ficou de vir a visita técnica amanhã. Vamos ver, gente. Já vamos começar o Veda desse jeito, né? Bem tensos. Mas segura na mão e vai, porque a gente quer finalizar os 30 dias, né, do Veda. Enfim, meu pai e minha madrasta vieram aqui também, né? Eles vieram dar o chocolate de Páscoa. A gente ficou ainda batendo papo. E aí eu dei, né, os 24 talentos. Pra quem não sabe, eu tinha ido na Americana alguns dias atrás e liguei pro meu pai perguntando se ele queria alguma coisa. Aí eu falei o preço do talento, que é um chocolate que ele adora. E aí ele falou, ah, me vê 15, né, barras de talento. Aí depois ele falou assim, me vê 24 barras. Eu saí com tanto peso da Americana, gente, nesse dia. 24 barras de talento. Aí hoje eu entreguei todas as barras a ele, aí tinha comprado o chocolate pra ele, pra Joyce. Dei os Kit Kat que eu comprei pra eles. E é isso, aí também ganhei chocolate, né? E acabou, gente, o ovo de Páscoa de sushi. Terminei agora à noite, né, jantar. Né? Então hoje foi só ovo de Páscoa de sushi que eu comi. E é isso, né? Então eu vejo vocês amanhã, tá? No Veda. E não se esqueçam de se... Não, aqui tá vermelhinha. Que droga. A gente termina o Veda aqui vermelho, né? Então, gente, não se esqueçam de clicar no gostei, se inscreve aqui no canal, tá? Eu vejo vocês amanhã e assim por diante. Beijo, tchau! Cada dia mais eu tenho sentido que a necessidade de sempre dar honra e glória a Deus pela nossa vida, por cada dia, por cada bênção.